Oi, gente. Hoje eu estou aqui com duas dicas para passar para vocês para o uso do feijão, esse alimento tão saboroso da nossa cozinha. A primeira dica que eu vou dar, vocês veem que eu uso sempre esse feijão mais clarinho. Quando ele fica cozido, ele fica bem claro, né? Então, para dar aquela corzinha assim mais bonita no feijão, o que que eu faço? Eu pego esse colorau ou corante, não sei como vocês conhecem, que é um condimento para dar cor aos alimentos. Então eu cozinho aqui em casa geralmente 1 quilo. E para cada quilo eu uso uma colher bem cheia de chá. Assim que eu viro o feijão cru na panela de pressão, eu já coloco o corante. Aí ele fica dessa cor aqui. Aqui ele já tá cozido, cozinhei hoje. Olha como fica uma cor muito bonita. Então essa é a primeira dica que eu tô dando para vocês. Agora vamos à segunda. O feijão cozinhou, costuma, se a gente guardar num vasilhame só, né, esse tanto de feijão, com o passar dos dias, com o calor que está fazendo, acontece, como já aconteceu aqui em casa várias vezes, ele azedar mesmo dentro da geladeira. Então, o que é que eu. A dica que eu aprendi, que eu estou usando, que eu vou passar para vocês. Nós vamos separar esse feijão em porções, em vasilhames, diversos vasilhames, e vamos congelar. Aqui está. Estão os vasilhames, as vasilhinhas que dá a quantia da gente fazer e preparar o almoço. Então vamos lá. Já enchi todas as vasilhas de feijão. Isso aqui deu 1 quilo de feijão. Certinho. Deu para encher 6 vasilhinhas. Então tem essas menores aqui quando a gente for fazer menos, né? Essas maiores. Então isso vocês vão dividir de acordo com a quantidade de feijão que vocês prepararam. Então agora a gente fecha direitinho, coloca no congelador ou no freezer e pode durar bastante tempo. O tempo necessário, né? Então, quando eu vou fazer almoço, afogar o feijão, eu não uso o micro-ondas. Isso é opção minha. Eu prefiro afogar lá o frito, o tempero, o alho, o óleo. E joga um pouquinho de água gelada, água da torneira aqui embaixo, né? Água fria. Então ele solta direitinho, inteirinho. Aí eu jogo na panela, ponho mais água, ponho o fogo baixinho e deixo ele se dissolvendo, né? Saindo todo o gelo, descongelando na panela mesmo. E rapidinho. Aí fica um feijão saboroso, parecido com o que é cozido no dia. Então fica essas dicas, que na verdade eu falei duas dicas, mas na verdade são três dicas, né? Já que eu tô passando essa dica de como eu uso. Já afogo o feijão e já jogo na panela ele congelado. Então fica assim. Meus queridos amigos e amigas, mais essa dica culinária que eu uso na minha cozinha e que é muito útil. E tenho certeza que vocês vão gostar demais. E não se esqueçam de continuar nos acompanhando. Aqueles que não se inscreveram, inscreva no nosso canal que tem muita dica boa. Então fica assim, fiquem com Deus e que Deus abençoe.